Olha, Lívia comendo perinha. Sua primeira papinha. Olha a cara dela. Oh, coisa gostosa. Que delícia, vovó. Que delícia. Opa, opa, opa. Põe um pouco na colher, mamãe, senão eu fico com ânsia. Fico com ânsia. Põe um pouquinho, porque eu não tô acostumada a comer essas coisas. Só tomo TT. Ah, que delícia. Olha, querendo pegar o pratinho. Que gostoso. Que delícia. Ai, ai. Que delícia. Ah, que gostoso. Essa perinha. Olha a perinha da Lívia. Agora não é hora de cantar nem de conversar. Agora é hora de papar, nenê. Papar, nenê. Que delícia. Que delícia, vovó. Quero pegar a colher, bagunçar tudo, jogar longe, fazer a maior porquice. Quero fazer bagunça. Solta a colher, nenê. Solta a colher, nenê. Eu não quero mais. Nem comeu nada. Não quero mais. Não quero, não quero. Bate na colher. Fala, sai daqui com esse negócio. Sai daqui com esse negócio. Delícia. É o papá da Lívia. É a perinha. Pera. Que delícia essa perinha. O que você tá vendo? O Vitinho? Cadê o Vitinho? Opa! Devagar, mamãe. Senão daqui a pouco põe tudo pra fora. Ó o aviãozinho. Olha o aviãozinho. Que é o Vitinho? É Vitinho. Vitinho. Conversa, amor, conversa. Eu não quero mais esse papá não, tá me dando ânsia. Já tô de saco cheio desse papazinho. Quero um TT. Eu quero um TT. Não quero comer mais isso não. Então vamos ao café da manhã. Zoológico de Disney. Vai comer o que, filho? Lêmures, marmotas e sumotinhos. Nossa, não quero não. Tá dando ânsia direto, ó. Não tô querendo, hein? Não esqueça que amanhã vamos direto do aquário de Disney pro nosso... Cadê o Vitinho? Chama o Vitinho, chama. Vitinho! Vitinho!
Cadê Vitinho? Vitinho! Muito. Vitinho! Conversa. Nossa, que delícia! Eita! Vou tomar banho de pera! Vamos tomar banho de pera! Eita, que esse bom é danado, hein? Vitinho, vai pra escola? Eita, criança! Opa! Vai sair caca daí já. Você não quer mais? Não, eu não tô querendo essa porcaria dessa perinha. Eu tô querendo um tetezão. Gostoso. Deixa eu limpar ali, velho. Ixi, agora vai comer babador. Ai, meu Deus. Lá no quarto. Conversa, nenê. Canta e conversa, nenê. Você não tá entendendo que eu não tô querendo mais isso? Não tô mais querendo isso, não. Não quero mais, não. Nossa! Olha, ela vê o Vitinho ficar doidona. Fica louca pelo esse tio. Vitinho. Olha só que felicidade. Que bom danado. Fala bye bye. Tchau. Dá tchau. Tchau.